não é bom. Vamos pegar. Eu acho que ele tá aqui. E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Seguinte, pessoal, eu já tô gravando aqui da casa nova, né? Da casa nova que eu tô morando. E como tá aí o título, eu voltei a morar na casa da minha mãe, né? Eu morava em São Paulo e agora eu estou morando em Campo Grande. Literalmente, São Paulo, comparado a Campo Grande, é interior. Eu achava que Campo Grande era grande, mas depois que eu fui para São Paulo e Curitiba, essas outras cidades, eu vi quanto Campo Grande é pequeno. E aí eu confesso para vocês que eu tô um pouco estranhando, né, agora, porque a casa é muito grande e eu sempre tava morando em apartamento, mas eu sempre quis voltar, né, a morar em Campo Grande. E aí eu tô muito feliz de estar aqui. Muita coisa vai aparecer aqui no canal, né? Vou estar mostrando pra vocês. Hoje eu não vou mostrar, não vou fazer a tour da casa. Vai ser só esse banho aí e mostrando um pouquinho aqui do quarto, né, pra vocês. E ainda quero fazer colocar algumas decoraçõezinhas, comprar uma roupa de cama rosa pra combinar com o quarto, essas coisas. Mas, gente, olha minha pele como está terrível. Mas isso vai com o tempo, né? Sem pressa. Hoje é segunda-feira, eu cheguei aqui na quarta passada de madrugada, né? E, gente, foi perrengue, viu? Se você for viajar com a Latam e levar teu cachorro, já te adianto, não leve teu cachorro na Latam. Vá pela Gol, vai por outra companhia aérea, porque eu tive muito perrengue. Se vocês quiserem, eu conto aqui pra vocês. Vou contar. Simplesmente, eu estava dentro, além da atendente ser super mal educada comigo quando eu tava no check-in, ela foi, tipo, muito, muito mal educada, gente. Debochou da minha cara. Ela viu que eu tava atrasada. Eu tô limpando meu piercing. Ela viu que eu tava atrasada e aí ela fez de propósito, gente. Ela literalmente fez de propósito. Ela começou a me atender lentamente. Falou pra mim que não ia dar tempo, que não sei o quê, que eu não ia conseguir. Em vez dela falar, né, que eu ia conseguir, que ela ia fazer de tudo pra conseguir, ela ficou me botando medo e ficou me segurando o máximo possível lá com os meus 3 cachorros, né? E aí depois que eu consegui despachar o meu cachorro maior, né, porque ele não conseguia ir comigo na cabine, eu corri pra fazer um embarque, né? Isso era umas 4 e pouco, né? O avião ia estar saindo 5h20. E aí eu corri, eu e meu marido corremos com os cachorros, com mochila. Ainda bem que eu não levei mala, porque não ia dar conta de carregar 2 cachorros, as mochilas e mais o outro cachorro maior. Então, foi bem complicado, gente. Não foi fácil. E aí a gente tava dentro do avião e eu falei, nossa, nem acredito que deu certo. Tinha acabado de mandar um áudio pra minha mãe. Mãe, eu tô dentro do avião, vai decolar, né? E aí minha mãe pegou e falou assim, ai, tá bom, graças a Deus, que bom que deu certo. E aí, 2 minutos depois, a comissária chama a gente falando que a gente não podia embarcar, não podia voar, né? Porque meu cachorro tinha sido negado pela fiscalização. E já me veio um choque, assim, né? Por quê? Porque eu tinha medo dele não ser embarcado por conta que ele é medroso, né? E ele acabar rosnando pra alguma pessoa, né, da Latam e eles não deixarem. E o meu medo também, porque eu acabei medicando ele, né, falei com a veterinária me passou uma medicação, mas pra quem não sabe, não pode medicar, tá? Se eles verem que ele tá medicado, eles não deixavam embarcar. Mas assim, eu mediquei ele, gente, ele ficou muito, muito tranquilo. Ele não rosnava, ele não latia, podia acabar o mundo, ele tava lá, tranquilíssimo. E aí, só que ninguém sabia, né? E aí meu medo era esse, tipo, do remédio passar o efeito e ele ficar doidão. E graças a Deus,
Não foi por conta disso. Foi por conta que tinha um colchonete dentro da casinha dele, né? Do transporte dele. E por que eu coloquei aquele colchonete? Porque eu vi um vídeo aqui no YouTube da mulher que ela falava que os cachorros tinham que ter essa caminha dentro porque eles não gostavam de deitar no plástico da casinha. E aí eu fui lá, comprei essa caminha e coloquei lá. Só que, gente, na hora de eu entregar o cachorro, a bendita da atendente, que não fez o trabalho dela bem feito, ela simplesmente, o cara lá falou pra mim só tirar a coleira dele, que ele tava de coleirinha. E aí falou pra mim assim, ah não, não pode com a coleira, né, você tem que tirar. Por que que naquele momento eles não falaram pra mim que eu não podia com o colchonete? Aquele era o momento. Então, mas eles não sabiam, mas eles têm que saber, gente, porque por conta de um erro eu perdi um voo. E aí eu tive que descer do avião, eu até questionei a moça, falei assim, mas por que que vocês não tiram o colchonete, né? E aí eles falaram pra mim que eu que tinha que tirar. E não consegui embarcar, e aí eu tive que sair do avião 5h20 e só peguei o próximo voo às 10h40 da noite. O bom é que eu não precisei pagar passagem, até porque foi, eu acredito que foi um erro deles, né? Então eles meio que tipo colocaram meu voo pra de noite. Só que aí, gente, eu fiquei das 5 horas da tarde até 9 e pouco da noite no aeroporto ainda, né? Então não é fácil, não foi fácil, gente. Eu chorei. É tipo assim, já ali quando eu cheguei atrasada na atendente, eu já chorei. Não, já me deu vontade de chorar, minto, né? Me deu muita vontade de chorar. Porque eu já tava estressada, eu tava murchando. Eu queria que desse certo, eu tava com muito medo de dar errado. E aí, quando deu errado, eu desabei, né? Chorei, falei, caraca, um erro que nem é meu. Porque é a primeira vez que eu tô viajando com o cachorro, é a primeira vez que eu viajo com os cachorros, né? Então eles deviam orientar melhor. Então a Latam, gente, não presta, não vai de Latam, vai de Gol. Porque pelo que eu vi, a Gol, em relação aos cachorrinhos, né? Eles são muito mais cuidadosos. Eu só não fui por conta do meu peso do meu cachorro grande, porque eu tinha medo de passar, porque até 30 quilos e no final deu 29 quilos com a casinha. Então, quase que ele não ia passar, entendeu? Então, por isso eu escolhi a Latam, porque na Latam pode até 45 quilos com a casinha. E só que, gente, uma merda, foi horrível. Chorei muito, passei muito estresse, tive que doar a caminha, acabei doando lá pra uma pessoa, que bom, porque eu ia acabar jogando fora, né? E acabei doando essa casinha. O que mais? E aí eu cheguei de madrugada aqui, minha mãe foi me buscar no aeroporto e foi mais tranquilo. As primeiras noites aqui foram um pouco conturbadas, até porque minha mãe tava dormindo aqui ainda, minha mãe não mora aqui nessa casa, né? Ela tá morando em outro lugar. E aí tava os dois cachorrinhos dela, mais os três meus, tinha 5 cachorros super se estranhando ali, latindo, e à noite também eles ficaram super agitados, principalmente meu cachorro grande, porque ele tava num ambiente novo, né? Mas, gente, sério, pra quem ficava comentando nos meus vídeos, ai, ele só fica na sacada, ai, ele só fica não sei o quê. Se vocês verem o espaço que ele tá muito mega master feliz, tadinho. Ele anda pra tudo quanto é lado, e ali tem mato, né? Então ele gosta de mato, ele tem grama, né? E ele ama grama, então ele só faz cocô e xixi na grama. Minha mãe achava que ele ia dar trabalho, mas no final quem tá dando trabalho é os meus cachorros pequenos, viu? Não é ele que tá dando. Hoje que é um dia que eu tô mais tranquila, né? Porque eu tava bem mais corrida os últimos dias, atrás do pessoal pra montar as coisas. Chegou minha mudança, gente, no outro dia, de manhã, bem de manhãzinha. E aí no mesmo dia eu desempacotei tudo, não gravei pra vocês porque eu queria que eu conseguisse terminar tudo no mesmo dia, e com certeza se eu estivesse gravando, não ia dar certo. E eu gosto de gravar vídeo com muita qualidade, né? Gosto de gravar com a câmera. Enfim, eu acabei não mostrando pra vocês. Mas é isso, eu vou mostrar pra vocês, fazer um tour aqui na casa, então vocês comentam aí. Eu vou fazer um tour aqui pra vocês no quarto, já porque eu já tô mostrando ele, né? Pro vídeo não ficar muito curto. E a minha orelha tá sangrando, tá focando, ó. Eu lembrei de uma coisa, hoje foi a primeira vez que eu fui na academia, na Smart Fitness daqui da minha cidade, né?
E eu achei que o pessoal lá ia ser bem mais gordinhos, bem, tipo assim, não ia ter muita gente saudável. Eu não sei por que eu achei isso. Acho que é porque quando eu morava aqui, quando eu ia na academia, não tinha, era mais pessoa de idade, né? Os jovens eram bem magrinhos, enfim. Gente, o pessoal tá bombado, viu? As mulheres, os homens, mas as mulheres principalmente. Eu vi muita, mas muita mulher, tipo, com músculo, sabe? E sendo que eu achei que em São Paulo que ia ter mais. Mas na verdade teve aqui. Aqui tem bem mais gente musculosa. Ai, entrou no meu olho. Só que o pessoal daqui não é muito solícito, sabe? Ó, tenho dermatite e espinha. Vamos lá. Aqui quando a gente entra, a gente dá de cara com... A gente entrando tem essa banheira, tem um vaso ali, tem essa repartição, né? Aqui tem esse armarinho, né? Essa pedra com esse armário embaixo. Ele é bem espaçoso. Eu guardei umas coisinhas. Aqui tava as coisinhas que eu usei, né? Tem um espelho grande e uma balancinha. Aí tem um chuveiro, né? Foi que eu tomei banho agora. Coloquei minha cortina, pra quem conhece meus vídeos, né? Sabe que essa cortina eu tinha mandado fazer sob medida lá pro apartamento que eu morava. E eu acabei trazendo ela. Aí ela ficou bem longa aqui, porque tinha um ar-condicionado ali, ó, tá vendo? Aí não vou fazer a barra. Talvez eu faça, se for dar de presente pra minha mãe, mas eu tô pensando. Aí aqui tem esse espelho, né? Olha lá, a TV lá em cima. E eu acho muito linda essa luminária, olha isso. Ela é rose gold. Não vai dar pra vocês verem. Mas ela é muito linda. Tem tudo...